falando com o João, tem 2 horas nesse oceano. Tem certeza que é a casa da tua avó nessa ilha aqui, João? Ei, pô. É aqui... Minha avó? A casa da tua avó é aqui mesmo, nessa ilha? Vai morrer faz tempo, mano. E por que que a gente tá parando nessa ilha aqui? Eu não sei, tu me chamou e tá me enrolando. Então, é pra pegar o terreno de vó. O terreno de vó. Ah, porque quando vai morrer, todo mundo quer... Vamos rachar o terreno de vó. Bora lá, pô. Quando a avó e todo mundo quer pegar o terreno, né? Vou pegar o terreno de vó. Ei, João, peraí. Tem um buraco aqui, astuto. Deve ter sido o tio meu, cuidado. Os olhos de fogo. Ei, João, peraí. Não tô pegando a imagem legal dessa ilha, calma. Rapaz, era aqui não, mas só que eu errei. João, é, parece uma ilha de uma caveira, ou tipo, é, ou é... Ih, rapaz, é verdade! João, eu não sei se a gente devia ter parado nessa ilha aqui, meu amigo. O que você tá fazendo? É pra ver de cima, né? Quem é que a gente vira de lado, é tipo um coração? Não, não é o coração, eu acabei de ver, João. Eu juro por tudo que é olhos de fogo. Você quer mais o quê? Uma box escaldante que... Oh, mas tem água lá embaixo. Eu diria até que não é tão escaldante assim. Tu tem essa tua avó aqui mesmo? Tu tem certeza? Eu não tinha ouvido que fez isso aqui, velho. Você pode desvalorizar o terreno, Vamos deixar, oxe, não. Vamos brigar. Pera. Vamos brigar, então vamos brigar daí. Não, um segundo, só preciso pegar uma madeira aqui. Pra quê? Não, pra gente brigar, né? Não vou. Pô, a gente vai entrar. Vai que lá embaixo tá um tio meu querendo pegar tudo pra ele. Então a ideia é a gente cair aqui dentro dessa boca? Vai ter um presente e um tesouro lá embaixo? Eu não sei, mas se tiver alguém, tá ligado, ó. Tá, então tá bom, vou até pegar uma madeira. Ó, toma. Não. Tá aqui já. Oxe, obrigado, meu amigo. Não vai precisar de mais nada, mais nenhuma madeira, não? Rapaz, acho que não. Sei, vai, vambora. Vai, certo. Vambora! Você pulou? Ô, mentiroso. Não, eu esperei pra ver se era seguro, pô. Ô, João, com certeza é seguro. Peraí. Seguro. Cuidado, perigo. Tem certeza que é seguro? Rapaz. Se a placa tá falando cuidado, perigo... Mamu, mas tu não lembra não o nome da gente? Eu sou o cuidado, tu é o perigo. Tô chamando a gente, mano. Cuidado, perigo! Ah, tá! É, gente, eu sou cuidado, perigo! Eu João, cuidado, tô chamando perigo. A gente, Cam... Tranquilo. Ei, João, e quem é Caminho Sem Volta? É o sobrenome? Rapaz, deve ser o tio meu, velho. Certeza isso aqui, mano. Não é, tipo, Caminho Sem Volta? É, teu tio Caminho Sem Volta, João? Deve ser, mano. O Caminho Sem Volta. Eles sempre andavam brigando. Tu lembra desse... Oh. Ei, peraí. Oh, é mentira. Peraí, João, peraí. Por que mentir? Porque, tipo, dá pra voltar, ó. Já tá mentindo aqui, caminho amigo, sem volta. Eu voltei, tu voltou? Amigo! Calma, tem um corredor lá no final com uma porta. Será que é a porta da casa da tua avó dali? Rapaz, eu era criança quando vim aqui, mano. Não lembro, não. Cara, tá cheio de teia. Parece que alguém não passa aqui tem muitos anos, João. Ai! Rapaz, é caminho sem volta também, viu o que tu falou, velho. Tem que falar que é caminho sem volta, João! Rapaz, eu tenho trabalho pra isso aqui. Rapaz, acabaram com a gente. Oh, na moral, tô me sentindo meio dura. Ah, era teia. Obrigado, filho. Ô, João, caramba. Ok, tá. Então, já que não tem mais como voltar, o jeito é isso. Sim, ó, né? Assim. Não tem como voltar agora. Nada o jeito aí, meu amigo. Calma, tem outra porta ali. Da última porta que a gente encarou. Peraí, tem armadilha. Pera aí, pô. Como é que tu aqui, sabe que tem armadilha, velho? Tem armadilha, não. Ô, João, você tem muito medo do perigo. Eu rio na cara do perigo. Tá ligado que é perigo, né? Quem é? Tu. Ah, tá. Cuidado. Eu sou o perigo. Tá bom, desculpa. Ô! Oh! Onde é que a gente tá? A gente... Parece um lugar abandonado. Onde a gente pode... Ah, não, tá populado. Pera aqui. Eu achei de jeito. Ô, tio. Opa, tem um barril aí, meu amigo. Tem item, ó. Oxe, pão é bom, lápis azul é bom pra gente cantar coisa. Ok, então, pelo visto, a gente vai precisar tá fazendo alguma coisa por aqui? Encontrar uma maneira de fugir. João, eu já sei o que que é. A gente tem que seguir sempre em frente. Tem uma obsidiana no nosso caminho. A gente precisa fazer uma picareta de diamante? Talvez. Talvez sim. Eu tô talvez achando que sim. E se não quebrar do lado aqui? Eu tenho essa possibilidade de quebrar do lado, mas não vai deixar, né? Não, a gente vai ter que fazer uma picareta de diamante, meu amigo. Ok. Eu tenho, achei outro barril aqui. Eu vou pegar aqui os itens. Pega aí o barril. Um ferro. Eu tenho 2 sticks. Você achou um ferro dentro do barril? Um ferro. Eu achei uma caveira morta. E daí tem uma crafting table aqui. Ô, se tu achar uma caveira viva, me avisa também. Não, e tem várias no Minecraft, eu não vou te contar, mas tem. Ah, você é verdade. Você consegue esquentar esse ferro? Ah, eu tenho uns gravetos aqui que eu achei no baú e uns pães. Toma aqui pra você não ficar foda. E aquele ferro que tu tava falando? Um só, uma unidade. Ó, uma unidade de ferro. Tá, então a gente tem que encontrar mais ferros por aqui. Pelo visto, dá pra gente esquentar o ferro nessa Mega Blast Furnace. Vamos esquentar aqui. Oh my god! Você olhou todos os barris aqui? Quanto tu tá indo? Eu tô procurando mais barril, né? Vem pra cá. Afim.
deixa eu mais explorar. Ai, diamante! Peraí, ela é bom, né? Peraí, João, você achou um diamante? Ou, oh, ok. Peixe. Talvez esses sejam os diamantes que a gente precisa. A gente só tem que encontrar os ferros pra os diamantes, né? Calma, eu vi um negócio. Tu viu o quê? Com os meus olhos eu vejo um lugar fechado. Vem comigo, me segue aqui. Tá, tô aqui contigo. Opa, opa, meu amigo, de perto? Vem comigo. Aqui está fechado, mas eu consigo ver um baú lá no fundo. Será que? O que você acha? Tem muita gente que morreu aqui. Você acha que é uma boa ideia a gente passar aqui? Rapaz, e se der passar aqui do lado? Dá pra sair do lado? Não sei, e se for pra mim? Porque de vez em quando vai que... Ó. Oh! Rapaz, é bom. Oh, calma, pode ser uma armadilha, João. Fale pra minha mãe que eu a amo. Oh, obrigado pelo pão, velho. Tava com um antes pra testar. Acho que tá de boa, como tá de boa? Nunca te vi melhor, João. Ai! Eu não vou. Ah, me lasquei. Tem um ferro aqui. Ok, a gente tem dois ferros, falta mais um ferro, eu acho. É sério que a situação ficou ruim pra mim, velho? Não, tá de boa. Logo eu tenho lava lá embaixo. Não! Ó, o negócio é o seguinte, aprendi minha lição. A gente tem que ter cuidado pra não cair na lava ali embaixo, escaldante, tenebrosa. Ai, ai, ai. Ok, consegui, João. Fácil. Tamo bem. Ok, a gente tem dois ferros até agora. A gente tem que encontrar o nosso último ferro. E aquele titã que tá aqui em cima? Se você fosse um último ferro assim, onde é que você estaria? Será que atrás... Tem escondido, véi. Peraí, será que atrás daquela... Tu tá falando como se tivesse já achado ferro. Não, não, não achei ainda não. Mas seria engraçado ter achado. Será que atrás daquele negócio, daquele monte de areia ali, terra? Uma porta abriu ali, Mu! Que porta abriu? A porta abriu. Meu Deus! Ok. Aqui a gente vai, né, meu amigo? Estou com todo cuidado, Rory. Vamos lá, com todo cuidado, hein? Oh, oh, ok. Eu acho que eu achei nosso último ferro. Quer que eu vá? É sua vez! Se você conseguir, cuidado com a Fanta Laranja. Já foi. Não deixou nem eu falar pra você ter cuidado. Ah, mas tu avisar, eu ia ficar imune agora. Agora você vai ficar imune. Eita porcaria, velho. Ei, pô, que isso? Ó, oh, ó, oh, é agora, agora. Agora você vai ficar imune. Agora eu tenho certeza que você vai ficar imune. É só não cair na lava escaldante, você consegue. Ah, é? Mentira! Ah, João, eu vou te mostrar como se faz, ó, anota. Nossa senhora, eu vou rir agora. Ok, não deu certo, a próxima. João, nosso último ferro tá ali, a nossa última esperança, meu amigo. Calma, eu consigo, é agora, hein? A gente consegue. Pam, pam, pororam, pam, pororam, pam, pororam. Au! Consegui! Ok, ok. Calma, consegui, eu consegui, né? mas a questão de perspectiva, eu caí na areia. Mas eu consegui! Tararão, tararão, e assim eu consegui no último ferito. Pô, volta aí! Ah, não, velho, tem que voltar também, não falaram isso pra volta, mim. Volta. Ai, meu... E nem DTP, porque eu não tô. Ai! Pega minha mão, João! DTP, ó, piranha. Ai, chame de tsunami. Chame de tsunami. Eita, que é isso? Tá maluco. Mas assim, a gente conseguiu os três ferros para obsidian. Olha aí. Ótimo. Diamante tá ali já. Ok, só falta a gente esquentar esses três ferros, né? Ainda bem que a gente tem essa Mega Blaster Furnace. E daí esquentar o último ferro. Eu vou fazer nas crafting table, porque eu tô com preguiça de subir pra usar crafting table ali em cima, entendeu? Então eu vou botar ela aqui embaixo. Uma coisa. E daí, eu fiz a picareta. E aí, João? Encanta a picareta. Pega aqui, ferro, encanto diamante, diamante. Pega diamante, depois encanta a picareta de diamante. Não é melhor encantar a picareta de ferro? Pra quê? Tá bom, é verdade. Vou encantar a picareta de diamante. Tem razão, um diamante! Oh, eu diria que a gente já conseguiu o tesouro da sua avó. Eu tentei encantar um diamante, eu me arrependo pelos meus atos. Vai devagar. Calma aí, especialista. Pelos meus atos. E assim eu consegui uma picareta. Vamos encantá-la, João. Eficiência melhor? É. Já foi. Pronto. Vamos abrir a passagem, Jota. Relaxa. Daqui pra frente só sucesso, meu amigo. Quanto tempo quebra obsidian? Muito tempo. Por que você tá me olhando meio vesgo assim? Quebra obsidian. Por que você tá me olhando meio vesgada assim, velho? Eu tô pesquisando. Tá me olhando meio vesgada que eu já quebrei no meio que você tá pesquisando. Pode vir, já quebrei. 10 segundos. Peraí, para. Tem coisas do Nether aqui, não pode ser sinal bom, João. Mano, na entrada tem uma caveira. Tu acha que daqui pra frente é o quê? Não, mas aí pode piorar, entendeu? Vamos olhar todos os detalhes, todas as situações aí. Ó, tem passagem aqui. Não, mas aí é só um buraco, acho que não. Acho que a passagem deve ser nesse lugar escaldante. Essa trepadeira. João, você quer se agarrar na LDC? Ai! Caraca. Mas acho que é uma boa opção, né, João? A gente tem que ser seguro pela trepadeira. Filha da mãe! Você quebrou a trepadeira, João! É só... Ih, pra voltar, aí, rapaz. Volta, só vai pra frente, só pra frente. Não se anda mais pra perdão, trás perdão, aqui. Perdão. Não podemos nem voltar. Oh. Cometi um mistake. Calma, isso é mel. Tamo bem. Pão! Ok, alegria. Vou te dar metade dos meus pães. Ô, João, o que é isso? Você tá pulando mel.
É muito doce. Tá muito doce. Tá muito docinho, é o meu. Ixi, acho melhor não encostar, não. Tá muito doce. Nem logo eu que sou a formiguinha, cara. Né? Vai ficar pra... Escutou isso? Para. É zumbi, é zumbi. Você escutou? Ok. Ele tá caindo. Ali, tá ali. Ele tá caindo, tem... ele tá caindo na nossa cabeça. Ele tá caindo bem devagar na nossa cabeça, eu acho, Ju. Eu tô bem tranquilo, eu vou ficar aqui. Nossa, ele vai muito pegar a gente, ó. Não vai dar pra fugir, não. Ele tá descendo super devagar. Deu que é um zumbi mirim, velho. É melhor a gente ir embora antes que ele descida correndo, entendeu? Atrás da gente. Pior que ele tá vindo. Olha, ele tá vindo legal. Mentira que ele tá vindo. Ok. Aqui eu fui embora, João. Você vai pegar briga com uma criança, vambora. Vambora daqui. Oh, peraí, um tesouro. Fecha essa porta. Ok, um tesouro. É, João, você nem pulou quando a plataforma tava aqui. Tava tão rápido que eu pensei, se eu pular vai dar. Calma, a gente tem que pensar. Tem um tesouro bem ali esperando a gente. Por que que tem um alvo? Será que a gente precisa de um arco? Tem um alvo ali em cima. Calma. Sim, ai, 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 ai! Tá tudo errado! A culpa tua, culpa tua. Calma, a segunda vez é da sorte, ó. No 3, 1... É... No 3, tá? No 3. Beleza, beleza. 1, 2, 3! Tu não foi! Nossa! Eu senti você encostando. Eu senti você encostando. Eu encostei o pé esquerdo. Caramba, que negócio rápido! Como que a gente passa pro outro lado? Calma, a gente consegue, eu acredito. Consegue. Eu tô sempre pulando na hora errada. Eu acho que é ansiedade. Calma. Vamos dar um passo pra trás, vamos respirar. Ó, eu pulo. Agora! Deu errado de novo, João. Não, agora vai dar. Não, pior que é aqui, depois ali no meio, tá? Não, mas quando a gente pegar o primeiro, acabou. Calma. Oi, eu tô respirando, eu estou concentrando. Eu estou concentrando. Oh, eu me agarrei, você viu? Tá, eu tenho ideia. Calma, eu consigo. Eu não consegui. Eu acredito, ó, vai ser agora, ó. Eu sinto que eu encostei. Meu Deus! Eu sempre sinto que eu tô muito perto, eu não consigo! Entendi. O que você entendeu? A gente tem que pular quando tiver ali. Calma. Eu não peguei a visão, eu tô com a visão aqui, ó. Qual é a quando visão? Tiver qual ali, visão? A gente pula. Quando tiver ali, do lado de lá. Ok, mostre pra mim, ó, pressão, meu mestre. Agora. Mostre o seu poder. É... Então um pouquinho mais pra esquerda. Quando tiver 90 graus, você sabe como é 90 graus? Ali, ó, quando tiver na esquerda, a gente pula, ó, pressão. Nossa, eu arrasei? Aí, falei a tua... Ai. Calma, eu vou ficar aqui na pontinha. E daí... Não. Não! Você não chegou aí no meio! Sério? Como? Ok, João. Ok. Verdade. Ok, não, você não, confia não, em mim? Não. Você acredita em mim? Não, pega na minha mão! Foi quase! É duro, é difícil. Calma, mas quando eu pulo nele... Tem que pular duas vezes. Pera. Eita, agora foi feio. Eu consigo. Uou! Tô indo voltar com minha amiga. Saudade. João, eu passei! Agora o outro é mais fácil. Ok, calma. O outro é mais fácil. O outro é muito mais fácil, tem certeza? Calma. É porque eu fico meio... Nossa, peraí. Pera. Calma, a qualquer momento. Agora. Agora, vamos lá. Eu vi. Pera, mas eu saquei. Observe o ganso pulando. Observe o pulo do ganso, que o ganso agora sabe o que ele faz. Olhe para o ganso, João. Ok, errei. Deu o ganso. Observe o ganso, observe. Ó, eu quero que você não faça nada além de observar o ganso, por favor. Tá bom. Por favor. Mais nada além de observar o ganso. Calma. Observe o ganso, João. Observe! Contemple o poder do ganso, João! Uma gênia! Contemple! Mano, eu sou muito burro. Contemple, João! Eu tô girando sem par! Eu só vou pegar o baú! Pega! Ai, não consegui! Minha vez! Não, não consegui também! Não, tô pulando do lado! Mas aqui pra frente, só pra frente. Não, eu diria que a gente até evoluiu depois dessa. Não, ó. Ai, eu mexi. Ei. Girando. Contemple o poder. Peguei o baú. Dá pra abrir o baú? Dá pra abrir o baú naquela puta? Chega aí, meu mano. Ai, eu apertei shift. Não aperta shift. Eu tô... Ai, calma. Eu consigo chegar na ponta do negócio. Eu consegui abrir o baú. Ai, na ponta escorrega. Não pode ficar na ponta. Ok. Eu estou bem.
Eu vou fazer o meu salto. Eu vou, João. Eu vou. Já vai. Ai! Eu segui da cloroquina. Ó, eu peguei a ideia. Fala, fala. Ó, ó. Fala, meu amigo. Tô com a visão, tô com a visão, pressão. Tô de olho. Foi quase, foi quase. É o seguinte, a gente só pode pular quando tiver exatamente na dá frente. Dá uma sensação de velocidade pula. Muito ruim, velho. Eu tenho a sensação de velocidade que me engana. É uma sensação falsa, eu diria. Eu sinto que eu tô na velocidade da luz, mas eu não tô. Eu tô rodando igual uma maluca. João, você chegou! João! João, meu amigo! Tu conseguiu... Eu também. Ai. Como é que... Ah, não. Foi, sai, sai. Eu consegui também! Ok, calma. Eu acho que você tem que usar esse arco pra acertar aqueles alvos ali, talvez. Quer né? tirar ou deixar cê, comigo mesmo? Você consegue? Você é bom do... Tô achando que você não é... Eu já acertei duas ali, velho. Só que tem que ser no meio. Ó, tem um aqui do lado também. Você consegue, vai. Eu tenho fé em você. Eu acho que você vai ter que ir pra plataforma, talvez. Do meio. Ou você criou um problema pra gente. Como que a gente vai pra plataforma do meio agora? Calma, eu tô abriu pensando. Um buraco ali e a gente ficou preso. Calma, me dá um tiro enquanto eu pulo. Ó, um, dois, três, vai! Deu certo! Venha, meu amigo, pegue minha mão, bora! E eu, até a próxima, vou pegar o tesouro sozinha. Calma, calma, eu vou passar. Duvido. É, bem que eu duvidei, caiu igual uma coisinha. Vamos descer aqui embaixo, João. O tesouro está adiante. Está mais perto do que nunca. Um corredor escuro. Deixa escrito, deixa a escritura, deixa a escritura. Ele quer ir na frente, deixa escritura, minha avó. Deixa entrar primeiro. Daí, cara, é minha avó. É a avó, a sua véia. Oi, vai. Toma nas costas. Ai, não, para. Ai, João. Calma. Pronto, tamo bem. Calma, a gente ainda tá dentro da caverna, ok? Não tem escritura de vó aqui ainda, não. Quer comer um pãozinho? Bom, aqui a gente segue o caminho pra caverna sinistra. E talvez... Meu Deus. Eu acho que devia ter esqueletos aqui. Ainda bem que não tem. Ainda bem que estamos em paz. Que tá clareado por causa da lava. Ainda bem que estamos em paz e não tem esqueleto aqui. Vamos meter o pé. Meu Deus, o tesouro. João. Pera. Ó. Ah. Já falei pra você. O tesouro? Vamos junto. Ok, não é um tesouro, mas é como se fosse. A gente conseguiu uma grande armadura protegida de vó. Por que tua avó vestia essas coisas? Tinha um negócio na casa dela no fundo? Ela foi guerreira antigamente. João! Vó matou 3 vezes de Dragon. Eu tenho medo, entendeu? Tomara que tenha um tesouro incrível aqui no final. Tenho medo? É fácil. Por que diabos a gente tem que nadar aqui? João não quer mergulhar pela água suja, eu vou nadando. Beijo, João! Cuidado com o mago. O mago me afunda. Não, tá tudo bem. Estou desviando de todos eles. O magma não vai me afundar dessa situação, entendeu? Estamos bem. Chegamos no final. João! Armazém de vó. A gente foi abençoado. Pra comer bolo e ficar em paz. Com esse bolo não. Deve estar aqui há um tempo. Ok. Então tá bom. A gente venceu. Ganhamos! Ok, eu acho que eu falei cedo demais que a gente ganhou. Tem que falar, né, velho? João, a gente parece que entrou no mundo invertido. Tipo, ao invés de bolo, tem fogueira. Faz sentido na minha cabeça. Ok, tem porta aqui ainda. Calma. Aqui não era a piscina gigante do Rio Tietê aqui? Vai devagar. Só não toca na água, porque eu tô com medo. A piscina gigante do Rio Tietê sumiu, João. É... Só pode ser um sinal... Ok, a maldição. Vamos ter cuidado com... Calma! Não tô vendo, não. Calma, vamos ter cuidado entrando aqui. Tá lá de dentro, fiquei curioso. Pera, João, que barulho é esse? Ok, tem um monstro aqui. Só cabe a nós acabar com ele. Vamos subir com cuidado. Calma, tô contigo. A gente consegue, amigo. Vamos arrebentar a fuça dele e vamos pegar todas as esquinas que... Oh, ele é um pedaço de pedra gigantesco. Você pode atirar no pedaço de pedra? Vai que, né? Ok, calma, a gente consegue. Eu vou comer minha maçã dourada, eu vou dar minha primeira porretada nele, João. Daí eu te digo que você é perigoso. Ok, nem consegui bater nele. João, eu ia te falar se ele é perigoso, vai gravar, não! É de boa. Cai na lava, não, cai na lava, não. João, não cai na lava, ele botou lava na minha cabeça. Bora, vira macho. Vai bater nele também. Deixa ser um rato. Ah, tava de boa. Caramba, ele me jogou na lava. Ok, a gente tem que ter cuidado, então. Calma. Ele joga... Fica invocando lava. João, ele invoca lava em todos os lugares. Eu vou comer minha maçã aqui. Eu vou comer minha maçã do amor. Tirou meu... Nossa, ele jogou mais lava. Cuidado meu com Deus. Lava. Cuidado, tem lava em todo... Ele não deixa eu bater nele direito. Olha isso, ele tá me dando soco na cara, João. Calma. Pega ele. Se ele ficar atrás de mim, você bater nele. Vai, João. Ele tá atrás de mim. Ele tá vindo devagar. Bate nele. Rápido. Bate. Agora. Boa, João. Acabou.
Vamos com ele. Aí tu pegou o documento aí. Ah, é, documento não. Calma aí. A alma das Badlands. João, a gente conseguiu. A gente tá livre da ilha da caveira. Vamos meter o pé daqui, João. Rapaz, como é que sabia que era saída, hein? Eu escutei ele falando quando ele tava gritando. Agora a gente pode meter o pé daqui na ilha da caveira. Aqui. Vambora, meu amigo. Foi uma aventura e tanto, mas eu acho que a casa da tua avó é em outra ilha, né? Se pá, é, mas se preocupa não, eu consegui pegar aqui, ó. A escritura? Tá comigo, mano. Obrigado, mano, pela ajuda. Tamo junto, João. Bom, nunca mais a gente se envia em caveiras de ilhas. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Deixa o like, se curtiu, inscreva no canal. Se você não for inscrito, comenta aqui embaixo o que você achou. Até a próxima. Tchau.